Beleza. Timber Trial. Vamos nessa. Tá, está no 16, né? Vai até o 18, eu acho. Opa, tem um negocinho aqui. Pera aí, deixa eu pegar. Um negocinho aqui atrás. Uma coisa aqui, não. Tá bom. Concept! Peguei. Opa, tem Rhino Roller. Tem dois Rhino Roller. Tá, calma. Boa, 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 boa. Gostei, gostei. Vai, Balena! Caramba! É quantos que. É quantos. Ui. Quantos minions que eu preciso matar? Deixa eu ver. Ah, 60 e coisa. 65. Aê, mais uma vida. Boa. Boa, gostei. Tá, está cheio de vida, isso que é bom. Não preciso me preocupar tanto se eu morrer, então. Quem vem, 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 quem vem. Beleza, quebrei aqui. Isso. Tinha um caldeirão mais aqui, né? Tinha um caldeirão mais aqui, beleza. Tinha mais um caldeirão aqui. Freedom. Tome. Tome. É, tinha mais um caldeirão. Tem mais alguma coisa por aqui, além desse caldeirão aqui? Tem. Os minions. Bom, o especial do Rhino Roller carrega bem rápido, né? Agora que eu fui ver isso. Né, carrega bem rapidinho. Vai. Aí, boa. Quebra. Vou pegar os mojos. Boa. Vambora. Nossa, piscou muito. Bom dia. Bom. Boa, nice. Daqui a pouco a gente já consegue Minion Master. Já tá em 30. 30 de 65. Falta. Quem? Não, nossa, eu ia meter um 15. Falta. 35, acho. Né? Não sei. Eu sou muito ruim de matemática. Eu falei no outro vídeo que eu sou ruim de matemática. Então, não. Quem não acreditou, agora acredita. Agora que eu fui ver que o Crash segurando as orelhas do morceguinho. Toma. Bum! Tome. 33, boa, falta pouco. Errei. Ah, surdezinho. Achei que eu tinha errado. Nice. Tome. Tá, vamos que vamos então, né? Ô, caramba! Calma, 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 calma! Calma lá! Boa! Cabeçada! Nossa, agora que eu vi que eu tô sem skin. Toma. Tá, eu tenho que ir lá no Escorporila. Vem cá. Escorpi! Vem cá. Toma. Aê, beleza? Mano, eu adoro esse Titã, cara. É maravilhoso jogar com ele.
Então tá, né? Tome. Mano, é maravilhoso jogar com ele, mano. Só que ele não é meu favorito. Eu prefiro Spike. Spike que é legal. E também aquele lá de gelo. Au. Toma. Oh, nossa. Não, ficou coisado. Toma. Será que vai vir mais Minion? Não. Vai vir mais desses Bat aqui. Bat Leer? Não lembro agora. Enfim. Bum! É bem bonitinho o detalhe roxo que sai quando a gente usa o rabo de escorpião carregado. Olha aqui, ó. Tem detalhe roxo. É fogo roxo? Parece. Parece bastante, pra falar a verdade. Tome. Aí, boa. E bum, bum, bum. E bum. Yeah. Quebrou tudo. Agora quebrou. Se bem que não vale muito a pena. Opa, vida. Beleza. Tá. E Yuba! Vamos nessa. Diga o quê? Au! Nossa, o negocinho. Gente, além dos jogos de Crash e Sonic, sabe que eu tô afim de jogar aqui no canal? Os jogos de Ben 10, de Play 2. Sabe o Vilgax Attacks, coisa assim? Era maravilhoso, cara. Tinha muito Alien Force. Acho que é Alien Force o nome, né? Vamos lembrar agora! Mas o Vilgax Attacks era legal, cara, eu lembro. Era muito maneiro. Tinha vários, cara. Tinha vários. Tinha alguns de Ben 10 que eu gostava. Aí, é boa. Só que eu nunca cheguei a jogar os jogos do Ben 10 clássico. Acho que eu só joguei um. Eu não lembro agora o nome. Boa. Ah, achei que ia chegar ali. Não chegou no fim. Opa, falta mais um pouquinho, mais um pouquinho. É isso. Vem mais, vem mais. Ah. Queria outros, mas o jogo me deu esse. Então, tudo bem, né? Cadê? Ah. Valeu. Ah, vá, vá, catar coquinho. Eu quero Minion. Cadê os Minion? Quando eu não preciso deles, eles aparecem. Quando eu preciso, não aparecem. Olha que maravilha, não? Aê, finalmente. Ah. Falta 5, falta 5, falta 5 Minion. Boa, 2x.
Tem um 2x aqui, mas eu podia transformar em 4x, eu acho. Acontece 4x? Boa pergunta. Acho que não, o máximo do jogo é 2x mesmo. Acho que não acumula, né? Só acho. É, não acumula. Pô, mas não param de vir só esses bichos, que saco. Já tô irritado com esses bagulho. Deu? Obrigado. Tem spybot ali. Encontrei spybot antes. Não lembro agora. Opa, 22 vidas. Ah, Slide Duration, beleza, boa. Já tinha pego spybot, achei que eu não tinha pego. Beleza. Cara, é tão maneiro ficar andando de skate, é muito legal. Nossa, uma maravilha. Boa. Tá, falta 5, né? 1, 2. Ah. 3, 4. Ui. 5. E é isso, mira essa. Uma casinha aqui. Oxi. Quem é o gigante? Oxi, tem roupa aqui, mano. Que isso, eu não vou cair, né? Não vou morrer, né? É pra eu cair aqui, né? Ufa, tá safe. Quem é o gigante que mora aqui? Ué? Pode o Combo King. Né? Nossa, é 25. Acho que eu podia ter conseguido. Ah! Halloween skin? Eu consegui uma skin? Opa! Nossa, quase meu celular cai. Eu consegui uma skin? Pera aí. Peraí. Halloween skin, mas eu consegui ela como? Oh, que maneiro. Eu consegui ela como? Não entendi. Ué? Tá bom, então. Obrigado, jogo. Você que quando a gente chega no 16 a gente consegue? Deixa eu ver esse concept art. Olha que bonito. Essa é a casa, né? Era pra ter bola de demolição com espinha? Ó, tem caveira. Pera aqui. Deixa eu ver. Ah, tá, enfim. Falhou.